Ainda em busca de um atacante no mercado, o Atlético tem na mira o jovem Adolfo Geischer, de 21 anos, do São Lourenço. E o atleta já tem um preço estipulado pela equipe de Buenos Aires. O Galo fez uma proposta de 4,5 milhões de dólares, cerca de 23,5 milhões de reais, podendo chegar aos 26 milhões em cláusula de desempenho por 70% dos direitos econômicos do atleta. O São Lourenço quer 10 milhões de dólares, cerca de 52 milhões de reais por 80% dos direitos econômicos do jogador. Adolfo Geischer é considerado um jovem promissor. Tem passagens pelas seleções de base da Argentina. Sagrou-se medalhista de ouro nos Jogos Pan-Americanos de Lima em 2019. Em 5 partidas no torneio, ele anotou 6 gols. Já atuou na seleção argentina principal. Geischer entrou nos minutos finais da goleada sobre o México por 4-0 em amistoso disputado nos Estados Unidos. Na temporada 2019-2020, o atacante marcou 5 gols em 13 jogos com a camisa do São Lourenço.